Eu já havia assistido esse caso várias vezes, que eu nunca imaginei que a gente poderia ter caído numa situação dessa. Um casal de comerciantes queria fazer algumas melhorias no local onde moram. Daí resolveram colocar à venda uma canoa e um motor que eles tinham. Anunciaram num aplicativo de vendas pela internet e logo apareceu alguém interessado. Eu negociei com um rapaz, ele falou que era da cidade de Nova Crixás e que ele ia vir para Goiânia para poder resolver uns negócios, que a irmã dele iria buscar a canoa. E nesse intervalo, um genro dele, no caso, entrou em contato falando que era a esposa dele que ia até o local para retirar. Quem retirou a canoa comigo foi essa mulher. O encontro foi marcado no estacionamento de uma rede atacadista, aqui na Avenida Perimetral Norte. Daqui seguiram para o setor Itatiaia, onde a canoa foi entregue. Ele achava que estava tudo certo, mas não estava. Ela chegou lá, apresentou um comprovante via WhatsApp e meu esposo viu que o dinheiro não tinha caído na conta. E ele estava aguardando o dinheiro cair, mas para tudo eles têm uma lábia, eles têm um poder de convencimento. Ela saiu desse comprovante e simulou entrando na conta dela, mostrando que os 15 mil teria saído da conta dela, o que não aconteceu. Quando viram que já tinham conseguido aplicar o golpe, eles ainda tiraram sarro da cara das vítimas. Falou: não, você vacilou, você perdeu. Desculpa, amigo. Então fica de alerta para as pessoas. Fica esperto, não acreditar. Assim, e não entregar seus bens assim de mão beijada.